Esse tema, ângulos e trilobitas, que eu vou apresentar hoje, parece um tema curioso. O que tem a ver ângulos com trilobitas? Trilobitas são esses seres que eu reproduzi aqui em papel, são seres pré-históricos que agora estão extintos, que parecem essas misturas de barata com caranguejo do mar. Elas navegavam pelos fundos dos oceanos e foram um dos mais bem-sucedidos seres pré-históricos. E são bem interessantes, tem várias formas. E se você quiser reproduzir as trilobitas para fazer as atividades desse vídeo, eu disponibilizei no site onde está esse vídeo também esse desenho em papel que eu tirei de um livro antigo, em que você pode recortar e montar os trilobitas. Tá? Então vamos começar agora. Ah, e por que ângulos? Na verdade, os trilobitas, os ângulos são ligados aos trilobitas porque a gente vai usar esses trilobitas para fazer um estudo sobre formas geométricas e como os ângulos se relacionam com essas formas geométricas, no estilo de uma linguagem antiga chamada Logo, que era uma linguagem para crianças, e ele tinha um tipo de gráfico chamado gráfico da tartaruga, em que você tinha uma tartaruguinha, que aqui eu estou substituindo por uma trilobita, que ia desenhando e virando. E a trilobita então é uma desculpa para a gente poder estudar os ângulos e as formas geométricas e se preparar para isso, que no mais para frente a gente vai ver como fazer isso no Scratch, na linguagem Scratch. Então deixa eu tirar daqui as trilobitas, sai, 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 tá todo mundo. E vamos começar a aula. A gente tem então um espaço em branco aqui e a gente vai começar com a nossa trilobita média, tá? E a trilobita média tem o seguinte desafio: ela vai ser ensinada a desenhar um retângulo. E para desenhar um retângulo, a gente vai aprender algumas coisas sobre ela. A primeira coisa é que ela está sempre apontando para uma direção. Nesse caso, ela está apontando para cá, olha. Ela é para a direção onde ela está como se fosse olhando, né? Ela está apontando para essa direção aqui. Tá vendo? Isso significa que se eu disser para ela andar, ela vai andar nesta direção, assim. Tá? Essa é a primeira coisa que você aprende sobre a trilobita. E eu posso dizer para ela ande, vamos dizer um número de passos, ande 100 passos. Então ela vai andar. E eu vou imaginar que essa trilobita está em cima da lama ou em cima da areia. E quando ela anda, ela deixa um rastro. Assim, olha. Tá vendo? Ela vai deixando um rastro que vai fazer justamente uma espécie de desenho que vai servir para a minha análise aqui. Certo? Bom, a outra coisa a saber da trilobita é que a trilobita gira. E ela gira aqui assim, olha. Ela faz movimentos em que ela gira. E ao girar, tá? Ela vai girar na forma de um ângulo, tá? Então ela está virada para cá, girou, por exemplo, vai girar nesta direção, né? Vai apontar para cá, por exemplo, tá? Para esta direção aqui, né? Significa que ela girou, certo? E ela girou um certo ângulo aqui, né? O ângulo é uma medida que a gente usa para saber quanto foi que ela girou, e é medido em graus. Para você ter uma ideia disso, a gente vai usar um transferidor. Transferidor é uma réguazinha redonda, como essa que você está vendo aí, em que a gente usa para medir ângulos, certo? Se você não tem um transferidor, você pode fazer como eu, fazer um transferidor de papel. Para isso, eu também disponibilizei no site onde está este vídeo alguns desenhos do transferidor de papel para você usar, tá? Então, imagine que ela vai girar, mas girar quanto? Bom, a gente sempre vai considerar o seguinte: eu vou ampliar aqui porque você não consegue ver, mas nessa régua ela começa do ângulo de 0 graus, certo? Então 0 graus é esse ponto aqui. E você sempre imagina que a trilobita ela
está virada para a direção onde ela está virada, por exemplo, aqui, olha, ela está virada para cá. Esta posição onde ela está virada é a posição de 0 graus, tá? Então, é como se a régua estivesse aqui embaixo dela e ela está virada para 0 graus, como você pode ver aí, tá? E o ângulo que ela vira é medido nesta régua. Então, por exemplo, se ela vira daqui para cá, vai virando. Então, eu meço nessa régua aqui, olha, tá? E eu vou ver então quanto ela girou. Por exemplo, nessa régua, eu tenho uma medida aqui, olha, que é justamente quando eu dou um quarto de volta, né? Eu tenho uma medida aqui, que é uma medida de 90 graus, certo? Então, 90 graus é quando eu dou um quarto de volta, certo? Então, se ele está virado para cá e deu um quarto de volta, para ficar virado para baixo, por exemplo, ele virou 90 graus. O que significa que este ângulo aqui de volta, vamos supor que seja um quarto de volta, é um ângulo de 90 graus, certo? É assim que a trilobita se comporta. Então, a gente agora vai para uma nova página. E o nosso objetivo é fazer a trilobita fazer um retângulo ou quadrado, depende de se o número de lados é igual ou não. Então ela vai começar aqui no cantinho de novo, tá? E virada para 0 graus. Então virada para cá, né? Virada para 0 graus. Para ajudar a visualizar isso, para não ficar atrapalhando ela, eu vou fazer de conta, tá? Eu vou botar essa régua aqui no canto, tá? Enquanto a trilobita fica aqui. E dentro, em cima dessa régua, eu vou botar uma miniatura dessa mesma trilobita virada para o mesmo lado. Você está vendo? Então ela está virada aqui para 0 graus, como você está vendo aí. Ok? Muito bem. Então ela está virada na direção 0. E aí eu vou mandar ela andar, certo? Um número de passos para chegar até aqui. Certo? O número não importa. Mas o número de passos para chegar até aqui. Podia ser 100, por exemplo. Então, é como se ela tivesse deixado um rastro, né? Lembra que eu falei do rastro? Então, ela foi deixando um rastro na hora que ela andou até aqui. Ok? Que vai ser, para mim, como se fosse a lateral do meu retângulo. Muito bem. Só que agora ela quer continuar para baixo, nesta direção. O que significa que ela vai virar. Então, se você acompanhar com a nossa trilobita pequena aqui, ela está virada aqui. É como se ela quisesse ficar virada agora para cá, para descer, tá vendo? Para ela virar para cá, então vamos lá. Você lembra-se, tá? Eu vou desenhar aqui, quadricula, né? Que ela está apontando para cá, né? Ela está apontando nesta direção, ok? Você está vendo aí que eu estou desenhando, né? Apontando para cá. E eu quero agora que ela aponte para esta direção. Certo? Eu quero que ela aponte para cá. Então ela vai virar aqui quanto? Certo? Virar quanto? A régua já está dizendo. Então ela vai virar 90 graus, né? Então virando 90 graus, ela vai ficar apontando para cá. Certo? Se você quiser, o desenho deste ângulo também pode ser um ângulo reto. Ele é feito assim, ó. Você bota esse retângulozinho assim e um ponto assim, para dizer que ele é um ângulo reto. É uma forma de desenhar. Então ele estava virado para cá, no azul, assim, ó. Está virado para cá e vai girar para cá. 90 graus. Tá vendo? Aí eu vou mandar ela andar, certo? Andar em frente, certo? Então você pode imaginar mais uma medida. Se for um retângulo, uns 80 ou 70. Então, na verdade, ela vai fazer um trajeto que é essa lateral aqui, tá? Até chegar mais ou menos aqui, ok? Então, tá virada para cá, né? Foi andando, ficou até aqui, pumba, chegou aqui no canto, ok? Muito bem. Agora, novamente, o desafio de virar. Bom, o que você pode imaginar no começo, se você quiser, é como se a régua tivesse virado junto com o trilobita. É como se novamente, para você saber quanto ele tem que virar mais. Quando você quer saber, a partir da posição onde ele está, qual é o ângulo a mais que você tem que virar, você imagina de novo que ele está no zero.
Então, a posição para onde ele está apontando agora é zero, certo? E ele vira mais 90 para virar para cá. Então, a ideia básica é essa. Ó. Deixa eu desenhar aqui. Ele está virado para... Ele está virado para cá, certo? Para essa direção aqui. Só que agora eu quero que ele vire para esta direção aqui. Então, eu quero que ele venha para cá agora. Ou seja, ele vai fazer novamente uma volta aqui. E esta volta, se você olhar nesta régua, esta volta também é uma volta de 90 graus. Está vendo? São mais 90 graus que eu faço aqui. É porque é 90 a partir de onde eu estou. Aqui nesta posição, tá? Que eu estou mais 90 graus, eu viro para cá. Certo? Bom, essa é uma forma de ver a situação. Certo? Se eu quisesse analisar de uma outra forma, eu poderia ver o total do ângulo que ele virou. Então, é como se eu dissesse o seguinte. Olha só. Ele começou daqui e aqui é zero. Não é? Então, vamos colocar o irmãozinho dele aqui, zero. Começou daqui, zero. Aí, ele veio até aqui e virou 90. É como se esse cara aqui virou 90. Mas vamos ficar no 90 aqui. Quando ele chegou aqui, ele virou mais 90. Então, note, aqui na régua, é como se eu estivesse no 90 e eu acrescentasse mais 90. Então, eu vim para cá na régua. Ó. Eu tinha virado um quarto... E agora eu virei mais um quarto. Então, eu vim para cá. Quanto foi que eu virei? Este ponto da régua, 90 mais 90, é 180. 180 é justamente meia volta. 180 graus é uma meia volta, que é o que ele fez agora. Ele está virado para cá, não é? Porque ele virou 90 mais 90, 180. Então, se eu quisesse pensar o total... Não é? É como se eu pegasse, somasse esses 90, mais esses 90, 180. E agora eu vou fazer ele andar para frente de novo. Ele vem para cá e vai deixar o seu rastro, como fez da outra vez. Então, deixa eu tirar ele aqui. Ele foi deixando o rastro e veio para essa posição aqui. Então, ele está aqui virado nessa direção. Muito bem, agora eu tenho que virar ele para subir. Tá? Como é que eu faço isso? Bom, aí eu vou ter que novamente virar. Outra vez, eu posso ver de duas maneiras. Maneira número 1, é como se essa direção que ele está virado fosse 0 graus. Vendo? Ele estivesse virado para cá e aqui, nessa direção que ele está virado, fosse 0 graus. E então, para virar para cima, para essa direção, eu tenho que virar 90 graus. Está vendo? Eu viro 90. Aí ele sobe, ok? Então é mais ou menos o seguinte. Ele está virado para cá. Cá, certo? Só que eu quero que ele fique virado para cima. Eu quero que ele vire para cá. E esta volta externa aqui, certo? Que ele está fazendo, é uma volta de... 90 graus novamente, tá? Mais 90 graus. Então ele está aqui, ó, vai virar 90 graus outra vez, né? Que é essa virada aqui, ó, 0 até 90. Ou você pode revisar comigo, ele estava aqui no canto, né? Começou em 0. Vamos ver a volta que ele foi fazendo. Ele começou em 0, tá? Virado para cá. Veio para cá, virou 90, virou aqui, ó. É como se fosse virando um relógio, tá vendo? 90 graus. Veio para cá, virou 90, ó, para cá, ficou 180, não é isso? Somou 180. Veio para cá, virou mais 90. Mais 90 quer dizer o quanto? Se eu estou somando, se eu estou acumulando, ele agora está virado para cá, não é? E quanto é aqui? Ele chegou nesse ponto aqui. Que na verdade é 180 mais 90. Então ele virou, ele agora está em 270 graus. Que é esse ponto onde ele está virado aqui, virado para cima. Agora ele vem para frente de novo
X passos, né? Significa que ele vai desenhar esta margem do retângulo aqui, certo? Vem para cá, tá vendo? E ao chegar aqui agora, ele completou o retângulo, mas ele quer voltar à posição inicial que ele estava. Então ele quer completar a volta, ele quer voltar a estar na posição que antes a gente chamava de zero, né? 0 graus, que é a posição inicial dele. Então, para voltar, ele vai dar novamente, olha, vamos ver aqui, ó. Ele está virado nesta direção, note, ele está virado para cá, opa, isso, e agora ele quer ficar virado, ó, para cá, certo? Então, ele vai dar uma volta novamente de 90 graus, certo? Então, para fazer esta volta, up, né? Então, outra vez, é como se para cima fosse zero, certo? E ele quisesse dar uma volta de 90 graus para ficar assim, tá? Então, ou se eu quiser fazer acumulativo, é ele está em 270 e acrescentou mais 90 graus, ele fechou 360. Então, o mesmo ponto onde eu começo, eu posso imaginar que eu termino fazendo 360 graus. Então, o ponto, né, que é essa posição que ele estava aqui, né, aqui, tá vendo? O ponto de início, 0 graus, ele deu a volta completa e é o ponto de final também, onde ele chegou a 360 graus, certo? Aí você, vamos fazer a volta com ele de novo, a volta olímpica agora, né? Então, ele começou em zero, é isso? Começou em zero aqui, tá? Aí veio para cá, virou 90, 90, certo? Aí veio para cá, virou 90, mais 90 deu 180, né? Aí veio para cá, virou mais 90, mais 90 deu 270, né? Aí veio para cá, virou 90, mais 90 deu 360 graus. Então, para completar, né, se você somar 90, mais 90, mais 90, mais 90, que foi essas quatro voltas que ele deu, você tem uma volta completa de 360 graus. Vamos tentar aplicar esse conhecimento agora? Vamos ver se a gente pode aplicar a mesma coisa para fazer um triângulo. Então, ao invés de um retângulo, eu quero fazer um triângulo. Será que eu posso usar o mesmo conceito? Então vamos pensar. Aqui está a trilobite, não é? A gente vai pegar um transferidor novo, certo? Para não ficar com aquele contaminado já com aquelas anotações que a gente fez. E nesse transferidor novo eu vou colocar aqui a marca de 0 grau, né? Que é onde tudo começa e para onde ele está virado. 0 grau. Muito bem. Agora, o trilobite vai fazer uma volta. Se você observou, as viradas que ele dá no final, se eu quiser completar o ciclo, fechar o ciclo, tem que ser 360. Mas um triângulo tem três lados e não quatro. Se um triângulo tem três lados, eu tenho que pegar 360 e dividir por 3. Então, cada volta vai ser de 120. Então, vamos lá. A gente começa andando para a direção que a gente está. Então, ele anda, né? E deixa o rastro dele. Então, vamos desenhar o rastro aqui que ele deixou quando ele andou. Não é isso? Esse é o rastro, ok? Então, ele andou aqui, deixou esse rastro, tá? E agora, vamos lá. Trilobite pequenininha para acompanhar ele, certo? Ele está virado para cá, certo? E agora, que é 0 graus, né? Agora ele vai fazer uma volta de 120. Quanto é 120? 120, gente, fica aqui, ó. Aqui fica o ponto de 120 graus, tá? 120 graus fica aí. Ou seja, ele está virado para cá, ele vai up, virar para cá, 120 graus, ó. Tá vendo? Então vamos lá. Se a gente olhasse aqui, ele está virado
nesta direção, certo? Ele está virado para cá. E agora vai virar para esta direção, certo? Então, esta volta aqui, olha, esta volta aqui, certo? Este ângulo tem 120 graus. Esse ângulo tem 120 graus aqui, certo? Bom, então, agora ela está virada aqui, ó, 120 graus, certo? Aí eu vou fazer ela andar para frente. Aí eu faço ela andar aqui, ó. Tá, certo? Então, andou X aqui. Vamos dizer que ela tenha andado a mesma quantidade de passos que andou a primeira vez. Então, vem mais ou menos para cá. Certo? Esse ponto aqui. Tudo bem? Então, chegou aqui, ó. Está aqui a trilobite. Muito bem. E agora? Agora a gente pode pensar a mesma coisa, se quiser. Você pode pensar, como eu já fiz da outra vez, como se a direção que ela está apontando fosse zero. Certo? Então, zero para cá. E desta posição, então ela está apontando para cá, né? E esta direção é o zero, né? E ela quer apontar agora para cá, olha. 120 graus de novo, hein? Lembra aí. Então, na verdade, ela vai fazer uma volta aqui, novamente, uma volta de quanto? 120 graus. Novamente, 120 graus. O 120 ficou meio espremido aqui no canto, mas você está vendo aqui, são 120 graus. Tá? Então, ela vai virar assim, ó. Tá vendo? Ou, se você preferir, como a gente já tinha feito da outra vez, você imagina que a gente começou aqui. Vamos fazer o acumulado agora. Então, essa direção é zero. Certo? Zero. Vamos lá. Zero. Certo? Aí, eu me desloco para cá. Viro 120. Tá? 120. Aí, eu me desloco para cá. Viro mais 120. Então, se aqui era 120, tá? Mais 120. Quanto é que dá na escala? 240. 240 está aqui, ó, que é a direção para onde eu estou apontando agora. 240. Tá? Então, esse ângulo aqui que eu estou agora é 240 graus. Certo? Apontando para essa direção aqui. Então, eu estava no 120 e agora eu vou apontar para o 240, que é para cá, né? Apontando para 240, tá? Então, eu ando novamente, fecho o meu triângulo, né? Só que, fechei o triângulo, muito bem, mas eu quero voltar para a posição que eu estava. Então, outra vez, eu imagino que a direção que eu estou apontando é zero, certo? Então, essa direção é como se fosse zero, tá? Então, vamos lá, vamos desenhar aqui essa direção, né? E eu quero apontar para, voltar a apontar para a posição original, que é essa aqui. Então, eu quero fazer novamente uma volta aqui, e essa volta é de 120 graus, certo? Mais uma volta de 120. Então, ele estava apontando para cá. Tá? Se você imaginar aqui para cá, é zero, né? Ele está fazendo 120 graus, ele vai apontar para cá. Tá? Ou, se você preferir, agora a gente vai fazer a volta olímpica de novo. Então, a gente começa com zero, né? Ele estava apontando para zero aqui, tá vendo? Apontando para zero é essa direção. Veio para cá, virou 120. Então, virou para o 120 aqui, né? Opa! Aí veio para cá. Certo. Virou para onde agora? Mais 120, ou seja, 240, né? E aí veio para cá. Virou mais 120, ou seja, aqui, 240 mais 120 dá 360. Então, é aquela coisa que a gente já tinha falado, né? Que o 360
ele se encontra aqui no zero quando você fecha a volta, né? Então você fechou a volta aqui e aqui deu 360. Para completar então um triângulo, eu tive que fechar 360 graus. Eu quero que vocês prestem atenção que este ângulo de 120 é um ângulo externo, de rotação, tá vendo? É quando eu girei. Ele é diferente do ângulo interno, tá? Que eu não mostrei nessa aula aqui, porque não é assunto dessa aula, tá? Então, é só para vocês não confundirem, porque quando vocês forem estudar triângulo, vocês vão ver que existem os ângulos internos, que têm outros valores, e que têm outras propriedades que eu não vou mostrar nessa aula, tá? Muito bem. O meu nome é André Santanquet, certo? E este é o endereço da minha página. Você vai encontrar material de referência, mais vídeos e até a continuação mostrando como a gente vai aplicar isso no gráfico de tartaruga do logo e no Scratch, tá? As lições subsequentes. E essa é a licença de uso do meu vídeo. Obrigado.